Precisa, não precisa, não, aqui não precisa, fica não tranquilo. Precisa, calma, calma. Que eu tenho. Se o pessoal vê num programa eu forte, no outro fraco, o pessoal pode descobrir que é bom. Bom, faz gente, aí. Hoje é dia 10, sexta-feira. Além da super inauguração aqui do Mr. Sabores, uma tematiquinha muito legal, a gente vai mostrar daqui a pouquinho. A gente foi na feira de fitness, Fernando, uma feira de maior sucesso lá em Santos. No último bloco, já já, a gente volta pra cá, vamos ensinar a comer temaki daqui a pouquinho. Vamos lá, Fitness Brasil, e a gente volta já. Sim. Seja bem-vindo à 23ª Fitness Brasil, Fábio Schiavone. Com certeza, Fernanda. É uma festa. É uma festa pra gente que tá no fitness, que é atleta. Uhum. O fitness. Por que você tá falando? Você tava treinando? Parece que você tá sem voz, bicho. O que foi? Agiliza essa cabeça, Fernanda. Vamos fazer essa cabeça na maior rapidez, porque a gente tem que exibir nosso físico. É nessas festas que celebra a academia, o exercício físico, a alimentação regrada. Quer que corta pra você? Não, não, não. Fala um pouco. Quer que corta vai, pra você? Tá doendo tudo. Vai. Não, sério. Corta aí. Pode ir. Não, respira, vai. Respira normal. Puta que pariu, cara. Vai voltar? Quando pode voltar já? Já pode? Vamos lá. Vamos lá. Vai. Nem conta. 3, 2, 1, vai. É a 23ª Fitness Brasil aqui, direto no Men's Convention Center em Santos. E é o que você acompanha hoje no programa... Putz Grila! De uma boa caminhada é o suficiente para soltar energia acumulada e não pesa para ninguém. É bom pro coração e para o espírito também. E se sobrar um tempinho, faça uma malhação de flexão para melhorar a sua disposição. A pessoa paradaça fica muito mal. Portanto, subindo o seu astral com aquela caminhada de preferência matinal. Pense na sua saúde, porque a saúde é o que interessa. O resto não tem pressa. Yeah! Vila, volta já!